Uma noite mais que especial nesta quarta-feira. Aqui na Praça Céu das Artes, muitas mulheres reunidas para receber informações sobre o Outubro Rosa, prevenção do câncer de mama e também alegrar com uma bela aula de Zumba. Estamos aqui com a primeira dama, Dona Carla. Dona Carla, fala pra gente qual que é o objetivo dessa ação de hoje em parceria com várias secretarias do município de Rolim de Moura. É trazer alegria, é trazer bem-estar, é trazer saúde e, acima de tudo, orientação. Nós vamos ter uma pessoa da Secretaria de Saúde aqui para orientar sobre o toque na mama, para a verificação do caroço, se existe algo. Porque a gente ouve falar tanto disso, mas às vezes a gente fica inibido, com vergonha de perguntar ou então de se tocar. Então aqui nós vamos orientar. Depois da orientação, nós vamos ter essa aula divertida com a professora Elisângela, com a professora Jéssica, que estão fazendo um trabalho maravilhoso nas praças da nossa cidade. E elas vão estar aqui fazendo uma aula de Zumba. Depois nós vamos ter suco, frutas, porque é uma aula fitness, não é? Nós vamos ter frutas, enfim, uma noite gostosa, uma noite para você que é mulher sair de casa, participar e estar aqui conosco. E vocês vão ver a quantia de pessoas que vão estar reunidas aqui no nosso aulão de Zumba Rosa. A enfermeira Milane Vicente fala da importância da mulher estar sempre se cuidando, não importa o mês. Está atento a sinais e sintomas, que são caroços, nódulos, né, secreção transparente ou sanguinolenta saindo pelas mamas. E ter aqueles cuidados, né, hábitos alimentares saudáveis, prática de exercício físico, né, para evitar obesidade, que é um dos fatores de risco. Tabagismo, o cigarro também tem que ser evitado, bebida alcoólica. Então hoje eu estarei passando essas orientações, né, partilhando meu conhecimento com as mulheres nesse aulão de Zumba. É um grupo de mulheres, né, que além de participar das atividades, ela também interage uma com a outra, né? Nós recebemos muito mulheres que chegam lá relatando sobre depressão, né, sobre esses problemas que vêm afetando a nossa sociedade. E aí é importante esse espaço que a prefeitura nos oferece em questão disso. É um lazer, um entretenimento, né? Então vem de grande importância, além do físico e da mente também, né? Porque hoje em dia a gente não tem que cuidar só do físico, da estética, né? Nós precisamos cuidar da nossa mente. Todo dia a gente está tendo alunas novas, né? E é assim, a gente está trazendo a Zumba, mas não é somente a Zumba, porque não é todo mundo que... Tem muita gente que tem vergonha de dançar, então a gente está trazendo também o funcional e a localizada. O funcional, ele também tem muita queima de caloria, então aquela pessoa que não gosta muito da Zumba, ela faz o funcional também. Então as nossas aulas, por exemplo, a gente está tendo na Coab, na pista da São Cristóvão e também na pista de kart. Então assim, cada dia da semana a gente faz alguma coisa diferente. Ou a gente passa a Zumba num dia e no outro dia a gente passa o funcional e no outro dia a gente passa a localizada. Assim a gente pode estar agradando todo mundo.